Fala aí galera do YouTube, beleza? Voltando aqui com mais uma gameplay do Assassin's Creed Origins, farmando aqui no Egito. Lembrando também que não for inscrito no canal, já se inscreva, comenta, deixa aquele like. Não deixe também de visitar aí meus parceiros aí do canal, o Alpha Games, o Júnior Família PR. Mascote Games também tá aí também, um parceiro. Edu Bom, Baiana Games, César Lipe, meu mano King Said. E também tem meu mano muito doido aí, o Bad Blue, que manda altos graus na bike aí. Não esqueça de visitar eles lá e deixar o comentário. Se inscreva no canal da rapaziada. Vamos farmar. Tô quase chegando já no nível 16. Cadê a missão? Em nome da causa. Aí vamos nas missões secundárias. Aqui é a missão secundária, vamos ver. Não, é muito forte ainda, nível 20. Que nível que está aqui, maluco? Maluco, esse mapa é muito grande, velho. Vamos embora, vamos embora. Oh, com licença, gente, estou passando. Oi, alto, uou. Não saia daí. Você aí! Pare! Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Oi. Vou matar todo mundo aqui. Eu subo de nível. Nossa, foi só uma, moleque.
Não é você não, Sam. Dá um auxílio pros rebeldes. Mas é bom ficarmos de olho. Olha, tem uns tesouros pra saquear aqui, velho. Bem, não sei se já está seguro. Que gentileza, muito obrigado. Forte demais, desgraça!
Pode. Obrigado. Bênçãos a você. Merda. Obrigado. Bênçãos a você. Apostos. Sai todo mundo. Que gentileza. Tá todo mundo. Muito obrigado. Forte demais. Desgraça. Obrigado. Bênçãos a você. Ei, quê? Hã? Calma, papai. Apostos. Obrigado. Bênçãos a você. Que cara forte! Porcaria! Morte aos cães de Ptolomeu! Me deem uma ajuda aqui! Ei! Ei! Você fica quietinho aí, cara. Senão você vai atrapalhar meu esquema. Você lambe o chão que Ptolomeu pisa, não é? Comandante. Que gentileza! Muito obrigado. Que cara forte! Porcaria! Adafé! Ajudem aqui! Vou estripar você! Merda! Esse filho da puta! Cadê o tesouro? Três de quatro. Alarme! Aqui, aqui! Falta um capitão pra eliminar ainda. Tem um alvo, claro! Forte demais! Fujam! Vão! Pelos deuses, passou perto. Obrigado! Hey, hora de começar sua próxima vida! Nossa, não é uma visão agradável. Nada, mas é bom ficarmos de olho. Você nem viu, parceiro. Por onde é que veio o ataque? Não, quero ver. Quero saber onde é que tá o outro tesouro para roubar. Ei! Chega! Morra! Aí está você! Quê? Morra, verme!
temos que acompanhar. Nossa. O braseiro foi aceso, os reforços estão chegando. Eu vou sair fora, já cumpri meu... Corre que deu merda. Corre que deu merda, corre que deu merda. Matei todo mundo, maluco. Posso jurar que tem alguma coisa aí. Vlax! É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Já cheguei no nível 16. Próxima missão. Vou ver os equipamentos que eu ganhei. Nível 15. Não tem nenhum nível 16. Pode criar. Eu vi que eu ganhei um arco. Cadê o arco que eu ganhei? Ah. Nível 15. Tá tendo as habilidades. Eu não sei qual que é o que eu coloco. Esse não. Uma batalha pela metade, isso aqui é importante, viu? Vou colocar isso aqui. Isso aqui é 2. Isso aqui é 3. Isso aqui é 1. Porra, ó, velho, isso aqui que também é importante pra ser no atordoar. Mas é isso aí, galera, vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa o like, comenta aí, compartilha, se inscreva no canal. E não deixe de seguir também os meus parceiros aí do canal, meus amigos. Fui!